Vamos lá. Prepare-se para virar à esquerda.
Vire à esquerda. Siga em frente. Na rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora. Pegue a primeira saída. Saia agora. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita.
recalculando. Siga em frente.
siga em frente.
siga em frente. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Continue à esquerda e depois continue em frente. Siga em frente. Continue à esquerda e depois continue em frente. Siga em frente.
Fizemos uma boa viagem.